dia, galera do YouTube. Vou fechar o vidro aqui, né? Hoje é 26. 26 de outubro de 2024. Finalzinho do mês aí, né, galera? Gravando mais um vídeo aí no sabadão aí pra vocês, né? Meus inscritos do canal aí, apoiadores do Marconi. Cidade de Curvelo aí, galera. Tem um inscrito do canal que pediu mais um vídeo aí. Essa cidade aí maravilhosa, né? Eu gosto demais dessa cidade, viu, galera? Tranquila. Sossegado, não tem bagunça. De vez em quando tem uns carros aí com som meio alto, mas é normal, né? Mas tirando isso, é tranquilo, galera. Vou passar no centro aqui, mostrar a cidade pra vocês aí. Da Iveco, né? Rapaz, ele deve estar de folga. Aqui eu tô na avenida, galera, passando em frente ao almoxerifado da prefeitura, onde o pessoal guarda o maquinário aí. Maquinário, carro, ônibus. Aqui é uma espécie de garagem, né? Onde os carros abastecem também, né? Tem que vir pra cá. Já não, eu esqueci o nome dessa avenida aqui, ó. Não me recordo. Mas ela sai lá na... em frente à loja das Casas Bahia, farmácia da Cristina. Aqui nessa avenida tem a Autoescola Curvelo. O pessoal gosta muito de tirar carteira. Minhas carteiras foi tudo tirado aqui, galera. Só de moto que foi na São Geraldo, mas o restante foi aqui. Lugar muito bom de tirar carteira. Os treinadores aí são todo mundo muito paciente para ensinar, viu, galera? Pelo menos dois que me ensinou foi gente boa, hein? Centrão de Curvelo. Passa Benedito Valadares, Cine Teatro Virgínia aqui do lado esquerdo. Acho que eu gravei outro vídeo aí, galera. Já tá postado da avenida aqui, mas não saindo do meu bairro lá. Aqui do lado
contratar a escola estadual, né? Bolivar de Freitas. Mais um semáforo aí, né? Que é de praxe. Ali na frente é o Banco Brasil, Banco do Brasil, né? Aqui do lado esquerdo, Marco Centro, supermercado. Quem estiver morando fora de Curvelo aí, tá matando a saudade, né, galera? Posto Rei de Santana. Aqui do lado esquerdo, BR, né, Petrobras, Hotel Avenida, lotérica aqui do lado direito, ponto do eletricista. Então, galera, quem precisa ir peça pra cá, carro, né, é aqui nessa, esse pedaço aqui, esse trecho aqui, ó. Tem autoelétrica, tem mecânica, tem casa de peça. Uma peça aqui, galera, lá no Comercial Peças. É o lugar mais barato e mais em conta em Curvelo, viu? Se precisar de peça pro seu carro e estiver passando em Curvelo, procura Comercial Peça. Esse semáforo aqui é novo, em frente ao posto Milênio, galera. Cara aí que tá dando muita bagunça, né? Tá dando acidente, incidente. Então a galera colocou ali prefeitura, né, galera? Colocou um semáforo ali. Foi bom, que aí organiza o trânsito. Supermercado Cordeiro também tem. Cheguei no rotatório da Santa, né? Você faz uma conversão aqui, ó. Vou fazer uma conversão esquerda. Hoje tá um tempo chuvoso aí, galera. Agora eu vou dar a seta pra direita, que eu vou entrar à direita, né? Avenida Pias Forte, é aqui, viu, galera? As máquinas grandes ali de corte de lenha. Parar aqui mais um semáforo, né? Tem muita loja de revenda de carro aí. Ó, tem uma caminhonete 2013 ali, ó, da Chevrolet S10. Tá cheio de carro lá dentro. Mas eu não tenho interesse de comprar agora não, viu, galera? Não tem não, porque esse governo que nós tá aí, a gente tem que evitar, né? Fazer ou gastar o dinheiro que tem na conta ou fazer uma dívida grande aí, né? Que esse governo tá colocando muito imposto em cima das coisas. Você compra um carro usado aí, só o juro em cima aí dos bancos já quebra o sujeito, já arrebenta o cara. O cara não aguenta não. Então eu tô evitando gasto, cara, e comprar financiamento, comprar, inventar uma dívida aí, né? Inventar uma dívida grande aí, cara, de mais de ano pra pagar, não compensa não. Pode ficar de boa aí, esperar esse governo passar aí,
Que a tendência é apertar pra todo mundo, viu? Apertar pra todo mundo aí. Beleza, galera? Esse foi o vídeo aí de agora, sabadão aí. Quem puder ajudar, já deixa um like aí, já comenta aí abaixo. E tem o QR Code aí, quem quiser ajudar mais ainda, viu? Um abraço, galera.